Fala pessoal, beleza? Aqui é o Nego Viaja. E hoje eu vou falar para vocês de um hotel em Anaheim. É uma opção bem legal, tá? É um hotel simples, modesto, mas em conta, mas que vale muito a pena pelo custo dele e pelos benefícios que ele entrega. Ele fica na mesma rua da Disney. Se você for a pé, leva mais ou menos uns 25 minutos para chegar. Se você for de carro, demora 5 minutos. Então eu achei legal porque se eu quiser pegar um Uber para voltar do parque, você paga muito barato. Se você quiser ir para o parque de Uber também, você paga muito barato. Então vale a pena. Infelizmente, a Anaheim ainda não entrega aqueles patinetes, porque senão daria facilmente para você ir de patinete para o parque. Aliás, eu ia adorar, quem deixaria, mas ia ficar um estacionamento de patinetes na porta do parque, né? Talvez por isso que não tenha, mas seria muito, muito prático, né? Então, por ele ser perto, você consegue ir a pé 25 minutos, ou de carro 5 minutos, o que te ajuda bastante, porque você vai gastar muito pouco de Uber. Certo? Na mesma rua tem restaurantes, então tem um Carl's, tem um IHOP, o que é muito bom. Em frente à entrada do parque tem um IHOP, então a minha estratégia era justamente essa. Eu saía de manhã, não tomava café no hotel, apesar de ele oferecer um café bem simples, mas tem um café, eu vou te mostrar. Simples. Eu ia até a porta do parque para não perder tempo, comia no IHOP e já entrava no parque, o que é muito legal. Tá? Então em frente à saída do parque tem um IHOP. E é uma coisa que você pode aproveitar. Durante o dia você pode sair e entrar do parque, então você pode sair, tomar um café e voltar. Tá? Mas vamos no foco, no hotel. Eu vou mostrar um pouquinho dele para vocês. É um hotel simples. Tem 100 dólares de caução. Você paga na entrada e é devolvido na saída, só por garantia do hotel e não paga estacionamento. Beleza? Vamos dar uma olhada no hotel. Chega aqui, já tem uma camona gigante, ar-condicionado, duas prateleirinhas, uma tomada. Gostei da tomada? Vários tipos aqui, não tem erro. Eu esqueci adaptador, qualquer coisa, não tem erro. Tem para todos os tipos aqui. Tem micro-ondas, aliás, não tem micro-ondas, tem frigobar, televisão grandona, uma mesinha aqui para trabalhar, um espaço para você guardar todas as coisas, as malas, roupas, tudo para não ficar jogado pelo quarto. E aqui um banheiro. Um banheiro americano, né? Mas olha que legal, box de vidro. Raro. Raro. Tomar um banho com um boxzinho é sempre bom. Eu gostei. Certo? Quarto simples, bonitinho. Pra quem não gosta de carpete, é de carpete, infelizmente. Tem gente que não gosta, né? Mas paciência. Hotel simples, gente. Simples, mas bem funcional. Eu gostei. Ele tem café da manhã aqui no andar de cima. São dois andares. Eu escolhi o andar de baixo porque eu odeio ter que subir escada pra levar mala, essas coisas. É sempre mais fácil pegar, pôr a mala aqui, tirar, abrir o carro aqui na porta do quarto e despejar tudo. Eu prefiro. Então eu peguei aqui no andar de baixo, o café da manhã no andar de cima. São dois espaços que eles separaram aqui e lá em cima do lobby, que são os cafés da manhã. E é isso, certo? Eu pago um calção de 100 dólares. Você coloca numa reserva de 100 dólares quando você chega, como calção, e eles devolvem na saída. Tem Wi-Fi e tem o café da manhã. É isso, gente. É um hotel simples, agradável, limpo. Tem um espaço bom para guardar as malas e tudo para não ficar aquela bagunça no quarto. O box é de vidro, o que ajuda bastante. Eu gostei disso. Eu paguei uns 1.480 por 3 noites, tá? Dá uma média de uns 490 por dia, mais ou menos, tá? Anaheim é muito parecido um pouco com Orlando, né? Um pouco parecido com Orlando. Então os hotéis têm aquele mesmo padrãozinho. É confortável, é bom. É para você ir pro parque, chegar à noite, tomar um banho, descansar. Próximo dia, parque. Tá, vou passear por lá, mas é um hotel agradável, gostei. Beleza? Tem outros hotéis que eu já visitei. Eu tenho lá no nosso blog, tem um descritivo, tem uns descritivos de hotéis lá, e no nosso canal tem alguns vídeos também de outros hotéis. Dá uma olhadinha, vê o que te encanta mais, de preferência perto do parque, para você não ter um transporte muito demorado de ida e volta.
Mas é isso, beleza? Gostou, deixa aquele like. Se não gostou, deixa um like também. Não se, se inscreve no canal, porque eu tenho muitas dicas de Anaheim aqui, sobre parque, sobre tudo. E você não pode perder, porque você tem que economizar na sua viagem. Beleza? Valeu, falou, é nóis. Fala, pessoal, beleza? Aqui é o Canego Viaja. Tô aqui no hotel já. Chama Santa Mônica Motel. Eu, a princípio, pensei, pô, motel, não sei se é uma boa ideia, né? Por ser um motel. Cheguei aqui e me surpreendi. Vamos dar uma olhada no quarto?